Madagaskar von 2017, da begann die Hilfe bis heute. Ganz kurzer Überblick. Der Start war eine Karawane, das sind freiwillige Helfer im Juli 2017. Da wurden der medizinische Bereich, Hygiene, Küche und ein Essensraum für die Kinder eingerichtet. In der Zeit wurden 2.000 bis 3.000 Kinder täglich versorgt. 2018 und 2019 wurde die Stadt der Brüderlichkeit gebaut, es sind mehr als 100 Häuser. Und in 2021, gerade jetzt, war die Einweihung des Platz des Friedens. Im Moment werden dort mehr als 10.000 Kinder versorgt. Aqui pequeno resumo do que aconteceu nos últimos 4 anos. Em fevereiro de 2017, a Fraternidade chega no sul de Madagascar. Em julho de 2017, chega a primeira caravana. Uma área médica é criada. Além disso, área de higiene, cozinha e refeitórios. De 2.000 a 3.000 crianças foram atendidas imediatamente. Em 2018, 2019, tivemos a construção da Cidade da Fraternidade. Em 2021, inauguração do Campo da Paz. Mais de 10.000 crianças estão sendo atendidas. Agora nós vamos mostrar pequeno vídeo que vocês poderão acompanhar. Kurzes Video. Vivemos desses dias felizes que só o amor pode fazer acontecer. Inauguramos o novo Campo da Paz e a nova clínica médica da Fraternidade Sem Fronteiras em Madagascar. Celebramos a abertura desse espaço agradecendo tudo o que veio antes. Lembramos que em agosto de 2017 estávamos ali, na caravana estrutural, voluntários, trabalhadores locais, todos juntos, levantando o primeiro Campo da Paz. Tínhamos pressa de alimentar as crianças e também oferecer cuidados com a higiene, roupinhas novas, acolher. Agora já são 16 horas, no primeiro dia de inauguração do projeto. No mesmo terreno alugado, também erguemos com paredes de madeira a clínica da Fraternidade Sem Fronteiras. Instalamos um centro nutricional, farmácia e o serviço de atendimento primário à saúde. Sim, aquele lugar simples parecia mágico. Ali, nós salvamos vidas. E desde o início, havia vontade de ir além. Enquanto dedicávamos esforços para atender as crianças, idealizávamos novos projetos e mais corações se uniam à obra humanitária. O terreno que vocês estão vendo ao fundo aqui é o terreno, mais um terreno que a gente comprou, que é um terreno que dá 1,5 hectare, mais ou menos, né? Que vai até lá, bem próximo, só dividido por uma rua até a Cidade da Fraternidade. É aqui que a gente pretende construir e trazer, na realidade, o chão de pé, que é aquela estrutura muito simples que a gente iniciou no ano passado, trazer toda essa estrutura para cá. Até que chegou o dia. O novo Campo da Paz, agora com toda a estrutura em alvenaria, cozinhas arejadas, ofertando dignidade ao trabalho. O refeitório maior e melhor equipado, com 800 lugares, enfeitado de criancinhas. E uma realização que faz bater forte o coração. No novo Campo da Paz, inauguramos também a nova clínica médica da Fraternidade Sem Fronteiras. A nova instalação tem o dobro da capacidade e vai acolher com mais segurança e conforto. Clínica médica em alvenaria, novo Campo da Paz, conquistas possíveis graças à união de padrinhos, voluntários e apoiadores. Tijolo por tijolo, estamos dando vida ao nosso sonho de fraternidade. Sigamos juntos, construindo um mundo melhor. Apadrinhar é amar. Und wie ist die Situation heute? Erstes Positive, ich denke, Großes ist geschaffen worden. Der Platz des Friedens ist eingeweiht
und steht für Nachhaltigkeit. Ernährungs- und Hygienezentrum sind in Betrieb und die Klinik der Brüderlichkeit ist eröffnet. Und mehr als 10.000 Menschen, Kinder, erhalten täglich Mahlzeiten. Como está a situação hoje? A parte positiva. O Campo da Paz é inaugurado, sinônimo de sustentabilidade, o Centro de Nutrição e Higiene em funcionamento, a Clínica da Fraternidade foi inaugurada e mais de 10 mil crianças recebem refeições diariamente. Im Moment haben wir eine sehr schwierige Situation, die durch Corona zusätzlich nochmal einen hohen Grad erreicht hat. Was passiert ist, die Lebensmittelpreise sind extrem hoch und gleichzeitig nimmt die Unterernährung der Kinder zu. Immer mehr Bedürftige kommen und werden auch in die Aufnahmezentren aufgenommen. Sim, ao mesmo tempo, a situação continua difícil. Como está ela hoje, né? Corona e as suas consequências. Os preços dos alimentos extremamente altos, a desnutrição infantil está aumentando e cada vez mais são acolhidas pessoas em extrema miséria. Darum heute unsere Bitte an euch. Spenden und Patenschaften werden wirklich sehr, sehr dringend gebraucht. Und unser Aufruf an euch ist, bitte helft ihr mit, hilf du auch mit und mach den Unterschied. Vielen Dank. Por essa razão, estamos nos dirigindo a vocês. A necessidade de doações e apadrinhamentos é realmente urgente. Por favor, ajude também. Muito obrigada. Agradeço que confiam e trabalham diariamente com a fraternidade, valorizando o ser. Danke an alle, die täglich mit der Brüderlichkeit ohne Grenzen arbeiten und Vertrauen und die gelebte Wertschätzung für alle Menschen respektieren. Vielen Dank nochmal. Sie können uns finden in den Link oder auch Sie können kontaktieren uns durch die Kette der Liebe gmail.com. Vielen Dank. Vielen Dank. Schönen Vortrag. Ja. Dank, lieber Hermann. Muito obrigada, Lena. Muito obrigada, Hermann. Unser heutiges Vortragsthema lautet Wissenschaft und Spiritualität. O tema da palestra de hoje se chama Ciência e Espiritualidade. Der Vortrag zeigt die Annäherung von Wissenschaft und Spiritualität. A palestra mostra a aproximação de ciência e espiritualidade. Und deren Abgrenzung oder Unterscheidung zur Religion. E a sua diferenciação para a religião. Dr. Marcelo schloss sein Medizinstudium 1996 ab. Dr. Marcelo hat sein Medizinstudium 1996 ab. Perdão. Dr. Marcelo encerrou seus estudos da medicina em 1996. Er absolvierte seine Facharztausbildung und Promotion. Em seguida, ele iniciou sua especialização e promoção, doutorado, im Bereich der Gastroenterologie na área da gastroenterologia und Verdauungsendoskopie e endoscopia digestiva an der Bundesuniversität von São Paulo. Na Universidade Federal de São Paulo. Als Postdoktorand arbeitete er anschließend in Boston in den USA. No pós-doutorado, trabalhou em Boston, nos Estados Unidos. An der Harvard University. Na Universidade de Harvard. Dr. Marcelo, vielleicht möchten Sie gleich noch etwas weiter über sich sagen. Dr. Marcelo talvez queira depois falar pouco mais sobre si. Falls ihr Fragen oder Kommentare habt zum Vortrag, caso tenham perguntas ou comentários acerca da palestra, habt ihr nach dem Schlussgebet die Möglichkeit, diese zu stellen.
Vocês terão a oportunidade de fazê-lo depois da prece final. Mit großer Freude begrüßen wir jetzt Dr. Marcelo. Com grande alegria, agora cumprimentamos Dr. Marcelo. Vielen Dank, dass Sie heute hier sind. Muito obrigada que está conosco aqui hoje. Es ist uns eine große Ehre. É uma grande honra. Bitte schön, Dr. Marcelo. Por favor. Boa noite. Guten Abend. Infelizmente, eu não sei falar alemão, Leider spreche ich kein Deutsch, apesar de já ter visitado a Alemanha 2 vezes. obwohl ich schon zweimal in Deutschland war. A última em 2013, durante o Congresso Europeu de Gastroenterologia, que foi sediado em Berlim. Das letzte Mal in 2013 im Kongress der Gastroenterologie in Berlin. Conquistou meu coração. Der mein Herz erobert hat. Eu me sinto honrado e muito feliz com o convite. Bin sehr geehrt und sehr glücklich über diese Einladung. E quero agradecer Möchte mich bedanken a Elke, a Lena, a Olímpia bei Elke, bei Lena und bei Olympia e a Cristine, que faz a nossa tradução. und bei mir, die ich die Übersetzung mache. Eu peço perdão porque não tenho tanta experiência com a tradução sucessiva. Ich möchte mich vorab entschuldigen, da ich nicht so viel Erfahrung mit der direkt gefolgten Übersetzung habe. Apesar de já ter feito 4 vezes antes. Obwohl ich dies schon 4-mal zuvor getan habe. Em Viena, Praga, Tóquio. In Wien, Prag und Tokio. Em Moçambique. Und in Mosambik. Eu conheci a Fraternidade Sem Fronteiras em 2011 ou 2012. Ich habe die Bruderschaft ohne Grenzen in 2011 oder 2012 kennengelernt. Aquela época, o fundador, Wagner, Zu dieser Zeit war der Gründer, Wagner, tinha um pequeno grupo com 570 crianças atendidas em Moçambique. hatte eine kleine Gruppe von ca. 570 Kindern, die versorgt worden sind in Mosambik. A partir daquele momento, nos encantamos com o projeto, nos apaixonamos pelo projeto. In diesem Moment haben wir uns in dieses Projekt verliebt und dafür eine Leidenschaft entwickelt. Apadrinhamos imediatamente algumas crianças. Wir haben sofort Patenschaften für einige Kinder übernommen. E passamos a divulgar a Fraternidade Sem Fronteiras em todas as oportunidades. Und wir haben begonnen, die Bruderschaft ohne Grenzen in jedem möglichen Moment zu bewerben und bekannt zu machen. A minha esposa ficava muito preocupada, porque se alguns apoiadores deixassem de ajudar, o grupo estaria em sérios problemas. Meine Frau war damals sehr besorgt, denn wenn einige der Unterstützer ihre Unterstützung nicht mehr leisten würden, dann hätte die Gruppe ein großes Problem. Mas, graças a Deus, isso nunca aconteceu. Aber, Gott sei Dank, dies ist nie passiert. Nós acreditamos que quando a pessoa está bem no seu lugar, na sua terra, ela não vai emigrar, não vai se mudar de país. Wir glauben, dass wenn es einem Menschen in seinem Umfeld, in seiner Stadt gut geht, dass dieser Mensch dann keinen Grund findet, um auszuwandern, um woanders hinzugehen. E quando nós estamos ajudando a Fraternidade Sem Fronteiras,
também estamos ajudando a reconstruir a dignidade das pessoas que estão sendo atendidas. Und wenn wir der Bruderschaft ohne Grenzen helfen, dann sorgen wir auch dafür, dass wir einen Ort wieder errichten, wieder erbauen und die Würde der Menschen, die dort leben, wiederherzustellen. A Fraternidade Sem Fronteiras começou do ideal do Wagner Moura, que pertencia às fileiras do Espiritismo. Die Bruderschaft ohne Grenzen ist aus den Ideen von Wagner Moura entstanden, der auch aktiv ist in den spiritistischen Gruppen. E essa palestra, essa nossa conversa, ela vai relacionar a possibilidade da ciência investigar a existência da alma. Und unser Vortrag heute hier, unser Austausch, zeigt, wie die Wissenschaft erforschen kann, herausfinden kann, wie es sich mit der Spiritualität verhält. E ao final da nossa conversa, eu vou mostrar uma correlação entre a origem da Fraternidade Sem Fronteiras no Espiritismo e a ciência que nós vamos conversar agora. Und am Ende unseres Vortrages werde ich die Korrelation zeigen zwischen der Bruderschaft ohne Grenzen, wie sie aus dem Spiritismus entstanden ist, und der Wissenschaft. Então, eu trago a dúvida: é possível uma intersecção, o estudo científico da existência da alma e de coisas fora da matéria? Also bringe ich hierher zu uns die Frage, den Zweifel, ist es möglich, dass es eine Schnittmenge gibt zwischen der Spiritualität und der Wissenschaft? O que é espiritualidade? O que é ciência? É possível estudar cientificamente a espiritualidade? Was ist Spiritualität? Was ist Wissenschaft? Ist es möglich, die Spiritualität wissenschaftlich zu erforschen? O primeiro conceito que eu gostaria de apresentar é espiritualidade. Den ersten Begriff, den ich gerne anschauen möchte mit euch, ist der Begriff der Spiritualität. A palavra espiritualismo significa que se acredita em algo além da matéria. Das Wort Spiritualität, Spiritualismus bedeutet, dass man an etwas glaubt, was über die Materie hinaus existiert. Existe uma diferença com a palavra espírita, que significa todos aqueles que acreditam no trabalho de Allan Kardec, na doutrina de Allan Kardec. Dahingehend gibt es auch einen Unterschied zum Begriff spiritistisch. Das sind all diejenigen, die an die Arbeit und das Werk von Allan Kardec glauben und diesem folgen. A palavra religião apresenta muitas definições, muitos conceitos. Das Wort Religion wiederum bringt viele Definitionen. Rutherford, em 2005, definiu religião como institucionalização do aspecto espiritual. Religiões são instituições organizadas em torno da ideia do espírito. Rutherford bringt die Definition für das Wort Religion in 2005 als Institutionalisierung eines spirituellen Aspektes. Religionen sind also Institutionen organisiert um die Idee des Geistes. O livro Sapiens, uma breve história da humanidade, traz uma definição simples e muito interessante. Das Buch Sapiens,
eine kurze Geschichte der Menschheit bringt ebenfalls eine interessante Definition von Religion. Religião é sistema de normas e valores humanos baseados na crença e ordem sobre-humana. Então, existe algo sobre-humano, o espírito, a divindade, e a crença de que normas e valores são considerados deveres. Você deve fazer algo. Religion als System von Normen und Werten, basierend auf dem Glauben in eine übermenschliche Ordnung. Es gibt also etwas Übermenschliches und Normen und Werte werden angesehen als Pflichten. Por outro lado, o que é ciência? A palavra ciência vem do latim scientia, que significa saber ou conhecimento. Auf der anderen Seite, was ist Wissenschaft? Wissenschaft kommt von dem lateinischen Begriff Scientia, was bedeutet Wissen oder Kenntnis. Essa foto foi tirada na nossa chegada em Madagascar, em agosto de 2017. Eu estava presente na caravana que foi fazer a fundação da primeiro atendimento em Madagascar. Dieses Foto stammt von der ersten Karawane 2017, die nach Madagaskar gegangen ist, um dort erste Kinder zu behandeln und das Projekt der Bruderschaft ohne Grenzen ins Leben zu rufen. A ciência pode ser definida como todo conhecimento adquirido por estudo ou prática, mas que seja baseado em princípios certos, corretos. Wissenschaft kann definiert werden als all das Wissen, was durch Erforschen und Praxis erlangt wird und grundsätzlich basiert auf richtigen Prinzipien. René Descartes, que nasceu no fim do século XVI e viveu no século XVII, lançou as bases para a ciência contemporânea. René Descartes, der am Ende des 16. Jahrhunderts geboren ist und bis Mitte des 17. Jahrhunderts gelebt hat, hat sozusagen die Grundprinzipien der Wissenschaft belegt. A Europa e o mundo viviam o período das trevas, com inúmeras crenças. In dem Moment, in dem Europa und auch die Welt sich im Mittelalter befand, gab es viele verschiedene Glauben. A teoria de René Descartes é o ceticismo metodológico. Die Theorie von René Descartes ist die methodologische Skepsis. Devemos duvidar de tudo. Só se pode dizer que é verdade aquilo que pode ser provado, sendo que o ato de duvidar é o único e indubitável. Wir sollen an allem zweifeln, denn man kann nur sagen, dass etwas existiert, wenn es belegt wurde, bewiesen wurde, sodass also der Akt des Zweifelns unzweifelhaft sein soll. Also in jedem Fall Zweifeln geschehen soll, hinterfragen geschehen soll. Devemos verificar, analisar, sintetizar e enumerar para assim gerar o conhecimento. Um Wissen zu generieren, müssen wir verifizieren, analysieren, synthetisieren und auflisten. O método cartesiano de René Descartes levou muitas pessoas à ideia do materialismo, negando tudo
que não pode ser visto. Diese Methode von René Descartes hat viele Menschen dazu gebracht, nur noch an das zu glauben, was bewiesen werden konnte, nur noch an das zu glauben, was materiell erfahren werden konnte. Und all das, was nicht mehr materiell erfahren werden konnte, nicht mehr gesehen werden konnte, daran zu zweifeln und nicht mehr zu glauben. Mas o entendimento correto do ceticismo metodológico é de que nós devemos duvidar e tentar comprovar. Die Existe alma? korrekte Interpretation jedoch der methodologischen Skepsis ist nicht der Unglaube, sondern das Hinterfragen und daraufhin wiederum das, wenn möglich, Beweisen. Und daher die Frage, existiert der Glaube? Se a dúvida é, não existe alma, a pergunta seria, você pode provar isso? Wenn die Frage ist, gibt es eine Seele, ist die Gegenfrage, kannst du es beweisen? O verdadeiro cientista só acredita naquilo que ele pode provar e não faz afirmações que não possam ser comprovadas. Der echte Wissenschaftler glaubt nur an das, was er beweisen kann und wirft nicht Affirmationen auf, die er nicht beweisen kann. Aqui temos um exemplo de Galileu Galilei, considerado o pai da ciência moderna. Então, ele investigou inúmeras questões da física, ele comprovou e identificou que a Terra era redonda e que não era o centro do universo. E Galileu Galilei fez a teoria da queda dos corpos no vácuo. Ein gutes Beispiel hier ist Galileo Galilei, der angesehen wird als Vater der modernen Wissenschaft. Er hat viele physikalische, wissenschaftliche Prinzipien hinterfragt, hat sie studiert. Eine davon ist die Theorie des Falls der Körper in einem Vakuum. Essa teoria foi investigada e estudada também por Isaac Newton, por Albert Einstein, e recentemente foi comprovada, existe um vídeo no YouTube, que todos podem assistir, é emocionante, vendo dois corpos caindo ao mesmo tempo no vácuo. Diese Theorie ist auch später von Isaac Newton und noch später wiederum von Albert Einstein erforscht worden und ist vor kurzem belegt worden. Dazu gibt es ein Video auf YouTube, die unterschiedlich schwere Körper in einem Vakuum zeigt, wie sie gleichzeitig runterfallen. Galileu Galilei sofreu com o dogmatismo religioso imperante na época e o pensamento antropocentrista, recebendo a pena de prisão domiciliar. Galileo Galilei hat zu seinen Lebzeiten sehr unter dem religiösen Dogmatismus gelitten und hat auch sehr darunter gelitten unter dem Glauben des Anthropozentrismus, sodass er letzten Endes in häusliches Gewahrsam genommen wurde, sein Haus nicht verlassen durfte. Quando nós interrogamos e investigamos a existência da alma, de energias que existem além da matéria física, muitos cientistas se colocam na mesma posição dogmática que os antigos religiosos, negando tudo. Die Frage ist ein pouco mais kurz. Wenn wir Fragen stellen über die Seele, religiöse Fragen über die Seele, dann nehmen viele Wissenschaftler die Position ein, wie damals die Religiösen zur Zeit von Galilei. Sie zweifeln an allem und hinterfragen ist teilweise jedoch schwierig.
Então eu trago essa pergunta. Além da filosofia e do pensamento, existem possibilidades de estudo científico da existência da alma, do espírito, de algo imaterial que habita cada um de nós, o que é cada um de nós? Ich bringe also diese Frage, ist es möglich, die Existenz der Seele oder des Geistes, also derjenigen Elemente zu erforschen, die nicht materiell existieren? Esse livro, chamado O Fim do Materialismo, foi escrito pelo psicólogo Charles Tartar. Dieses Buch, Das Ende des Materialismus, wurde geschrieben von Charles T. Tart. E ele começa o livro questionando a mesma coisa que o Galilei sofreu, o dogmatismo religioso, agora com o termo cientificismo. Beginnt dieses Buch mit denselben Fragen, mit der Art und Weise, wie Galileo Galilei hinterfragt hat, Dogmen hinterfragt hat und nennt dies Wissenschaftlichkeit. Os cientistas criam uma crença ou dogma que nada existe e nada pode ser investigado além da matéria. Wissenschaftler kreieren ein Dogma, das nicht bewiesen werden kann, was nicht materiell existiert. Ele apresenta neste livro 5 grandes tópicos que trazem a comprovação de que existem energias fora da matéria conhecida. Tart bringt in seinem Buch 5 große Themen, die zeigen und belegen, dass es Energie, dass es etwas außerhalb der Materie gibt. A telepatia, a clarividência, a precognição, a psicocinese ou levitação e a cura paranormal. Diese 5 Themen sind Telepathie, Hellsichtigkeit, Präkognition oder Wahrsagen, Psychokinese oder Telekinese, also das Bewegen von Gegenständen, ohne dass der Mensch sie direkt berührt, und die spirituelle Heilung oder paranormale Heilung. Nós não temos tempo para discutir em detalhes todos esses tópicos, e eu vou apresentar apenas algumas pesquisas simples, mas todos vocês podem pesquisar sobre elas, ou ler o livro em detalhes, ou mesmo estudá-las, se assim o quiserem. Heute haben wir keine Zeit, um im Detail auf diese 5 Bereiche einzugehen. Deshalb werde ich nur aus einigen dieser Bereiche ein paar Forschungsergebnisse und Studien mitbringen. Aber jeder hat natürlich die Möglichkeit, das Buch zu lesen oder im Internet diese 5 Bereiche zu recherchieren. A telepatia, é o primeiro exemplo, significa a transmissão de informações à distância. Telepathie, also der erste Fall, bedeutet die Überbringung von Informationen auf Distanz. Por este primeiro desenho, é possível perceber que é necessário uma mente que emite e uma mente que recebe as informações. Anhand dieses ersten Schaubildes sehen wir, dass es für Telepathie nötig ist, einen Geist zu haben, der Informationen schickt, und auch einen Geist zu haben, der Informationen empfängt. Abaixo, desenho, esquema de como as pesquisas foram realizadas. Unten sehen wir ein Schema, wie die Studien dazu realisiert wurden.
uma pessoa que emite informações e uma pessoa que recebe informações distante uma da outra, muito distante. Eine Person, die Informationen herausgibt, überträgt, und eine andere Person, die sie empfängt, und beide sind voneinander räumlich weit getrennt. Em volta do receptor, da pessoa que recebe as informações, existe uma blindagem que não permite a entrada de ondas eletromagnéticas nem mecânicas. Die empfangende Person herum ist eine Art Schutz gebaut worden, die verhindert, dass Wellen, zum Beispiel elektromagnetische Wellen oder auch andere Frequenzen in den Raum der empfangenen Person hineindringen können. Esse tipo de estudo é suficiente para comprovar a existência de que algo pode ser transmitido fora da matéria conhecida. Diese Art der Studie ist ausreichend, zu belegen, dass es möglich ist, durch Telepathie Informationen zu übermitteln, ohne dass diese durch etwas übermittelt werden, was bekannte Materie betrifft. Estudos semelhantes foram realizados para investigar clarividência e a precognição. Ähnliche Studien wurden auch durchgeführt, die Hellsichtigkeit und das Wahrsagen zu belegen. Ou mesmo a psicocinese, que é movimentar objetos à distância, sem o toque. Und das Gleiche gilt auch für das Phänomen der Psychokinese, also das Bewegen von Gegenständen ohne direkten körperlichen Einfluss. O autor, Charles Tart, apresenta também as pesquisas feitas com a cura, o que ele chama de cura paranormal. Der Autor Charles Tart stellt in seinem Buch auch die Ergebnisse vor, die er aus Studien mitgebracht hat in Bezug zur paranormalen Heilung. Esse experimento que está aqui demonstrado foi feito com ratos, para evitar o efeito placebo. Das Beispiel dieser Studie hier wurde mit Mäusen gemacht, zu vermeiden, dass der Placebo-Effekt stattfindet. Eu espero que eles tenham consultado um comitê de ética quando fizeram essa pesquisa. Ich hoffe, dass Sie, bevor Sie diese Studie durchgeführt haben, eine ethische Kommission gefragt haben. Porque todos os nossos estudos, hoje em dia, passam pela aprovação de um comitê antes de iniciar. Da heute all unsere Studien, die gemacht werden, heutzutage von einer ethischen Kommission vorab genehmigt werden müssen. Neste estudo, eles fizeram ferimentos na pele de ratos, divididos em 3 grupos. In dieser Studie wurden den Mäusen kleine Verletzungen auf der Haut zugefügt und es wurde in 3 Gruppen unterteilt. Os ratos foram avaliados 2 semanas após o ferimento e houve uma redução significativa, uma cicatrização maior no grupo que recebeu o tratamento pelo curador paranormal. Die Mäuse wurden 2 Wochen lang nach der Beifügung der Verletzung beobachtet und es zeigt sich auf der zweiten Seite, dass die zweite Gruppe in der Mitte deutlich bessere Ergebnisse der Heilung aufgewiesen hat, als die Kontrollgruppe und die untere Gruppe. Die Gruppe in der Mitte ist eben gerade diese Gruppe, die durch einen paranormalen Heiler
behandelt wurde. Isso mesmo. Na figura da direita, nós podemos ver o grupo central, que recebeu o tratamento pelo curador paranormal. Em cima, o tamanho das feridas no grupo controle, que não recebeu nenhum tratamento. E abaixo, um outro grupo controle, esse recebia luvas para imitar o trabalho do curador paranormal. Elas tinham aquecimento térmico, inclusive, para ter a mesma temperatura das mãos do curador. Und wir sehen hier auf der zweiten Seite, also die in der Mitte, die Gruppe, die behandelt wurde durch, in Anführungsstrichen, das Auflegen auch der Hände auf den Körper der Mäuse, verglichen zur Kontrollgruppe oben, die gar keine Behandlung bekommen haben, und zur Kontrollgruppe unten, die, denen Handschuhe aufgelegt wurden, die dieselbe Temperatur hatten wie die Hände des Heilers, also sozusagen eine Wärmekontrollgruppe. E assim como essa, existem muitas outras pesquisas demonstrando que energias ainda não conhecidas pela ciência oficial, pela ciência materialista, existem e podem ser transmitidas entre pessoas ou mesmo entre pessoas e animais. Und es gibt noch viele andere Studien wie diese, die zeigen, dass es etwas gibt, Energien gibt, die zur Heilung dienen können, Energien, die übermittelt werden können zwischen Personen oder auch zwischen Personen und Tieren. E nós vamos demonstrar outras pesquisas que comprovam a mesma coisa. Wir zeigen jetzt noch andere Studien, die dasselbe belegen. Todas as pesquisas que eu vou demonstrar para vocês agora estão publicadas no PubMed, que é o Index Médicos hospedado nos Estados Unidos. Alle Studien, die ich euch nun zeigen werde, sind veröffentlicht im PubMed, eine Datenbank in den Vereinigten Staaten, auf die alle Ärzte zugreifen. Esse primeiro estudo, então, investiga a transmissão de energia pela imposição de mãos, com o modelo de passe empregado pelos espíritas no Brasil, e mostrou que ele foi efetivo em reduzir os níveis de ansiedade, tensão e melhorou a saturação de oxigênio. Dieses erste Beispiel zeigt die Wirkung von spiritueller Heilung, wie sie in spiritistischen Zentren in Brasilien viel genutzt wird, zum Beispiel auch durch Handauflegen, und zeigt gute Wirkungen, gute Heilung bei Nervositätsstörungen, Depressionen, Schmerzen, zwischen anderen Problemen und auch Herzrhythmusstörungen. Ainda falando sobre imposição de mãos, quando digitamos o termo Reiki no PubMed, encontramos mais de 3.000 pesquisas sobre o assunto. Wenn wir über das Handauflegen sprechen, dann können wir auch über Reiki sprechen, energetische Heilung. Und darüber gibt es in dieser Datenbank mit über 3000 Studien zu dieser Methode. Esse estudo apresentado ao meio é uma meta-análise com vários estudos bem elaborados e que estão publicados no PubMed. Identificou que o Reiki foi melhor do que o placebo para controle de vários sintomas. Diese Studie in der Mitte ist eine Meta-Analyse von vielen verschiedenen Studien, die gemacht worden sind, und belegt, dass Reiki wesentlich besser funktioniert als sogenannte Placebo
und eine sehr weitreichende Wirkung haben auf verschiedene gesundheitliche Probleme. Eu não posso deixar de mencionar o estudo à direita, realizado por dos nossos amigos, que é professor na maior universidade do Brasil, a USP. Ich möchte auch erwähnen, diese Studie hier auf der rechten Seite, an der ein guter Freund von uns teilgenommen hat, an der größten Universität Brasiliens, die Universität von São Paulo. Quando o professor Tomás Navarro Rodrigues fez o pós-doutorado nos Estados Unidos, participou desse estudo que avaliava o jorei. É uma prática de transmissão de imposição de mãos e transmissão de energia criado no Japão. Und zwar ist dies Thomas Navarro Rodrigues, der auch in den Vereinigten Staaten gelernt hat und der im Zusammenhang mit dieser Studie die Wirkung von Jorei erforscht hat. Jorei ist eine Methode des Handauflegens, die aus Japan kommt. Ele, como eu, é gastroenterologista e investigaram sintomas de dor torácica não cardíaca. Dor torácica não cardíaca é causada pela doença do refluxo. Er ist genauso wie ich Gastroenterologist und hat in dieser Studie Schmerzen in der Brust erforscht, die nicht im Zusammenhang mit dem Herzen stehen. Und diese Sorte Schmerzen waren im Zusammenhang gesehen mit Reflux, also ein gastroenterologisches Gesundheitsbild, Krankheitsbild. E a aplicação do Jorei foi efetivo para o tratamento da dor torácica não cardíaca. Die Anwendung von Jorei war sehr effektiv, um die Brustschmerzen, die nicht durch Herzprobleme begründet waren, zu reduzieren, zu heilen. Agora eu trago outras formas de pesquisa da existência de algo além da matéria. São as lembranças de vidas passadas. Nun, ein weiterer Bereich, der erforscht wurde, und zwar die Erinnerung an vorherige Leben. Esses estudos ficaram muito conhecidos através do Dr. Ian Stevenson, na Universidade da Virgínia, e do seu continuador, Jim Tucker. Diese Studien sind sehr bekannt geworden durch zwei Professoren an der Universität von Virginia. Der zweite davon, Jim B. Tucker, hier auf dem Foto. Em várias partes do mundo são estudadas as lembranças de vidas passadas. Auf vielen Orten der Welt sind die spontanen Erinnerungen an vorherige Leben Teil von Studien. Nas sociedades em que a reencarnação é uma crença, é mais fácil que as crianças contem as lembranças espontâneas de vidas passadas. In den Gesellschaften, in denen die Inkarnation Teil des Glaubens ist es einfacher und wird besser willkommen, wenn kleine Kinder Erinnerungen aus ihrem vorherigen Leben den Eltern oder dem Umfeld mitteilen. No Ocidente, onde essas crenças são menos comuns, é mais difícil a criança contar que se lembra de uma existência anterior. Im Westen, wo der Glaube an Inkarnation weniger verbreitet ist, ist es schwieriger, dass Kinder häufig von Erinnerungen aus vorherigen Leben berichten. Mesmo assim, os pesquisadores, eles conseguiram encontrar padrão nessas lembranças. Toda vez que existe padrão, existe a possibilidade de estudo sério e científico.
Trotzdem konnten die Forscher ein Muster feststellen, nach welchem Kinder sich an Erfahrungen aus dem vorherigen Leben erinnern konnten. Und immer dann, wenn ein Muster festgestellt werden kann, ist dies eine gute Basis für Studien. Existem algumas crianças que espontaneamente lembram-se de uma existência prévia. E os pesquisadores, quando informados, investigam se poderiam essas informações serem lembranças ou a criança recebeu essa informação na família, ou descobriu, e não existir a lembrança. Immer dann, wenn Kinder sich spontan an Erfahrungen aus vorherigen Leben erinnert haben und dies den Forschern mitgeteilt wurde, haben sie sich diesen Fall, diese Erinnerungen genauer angesehen und erforscht, ob dies tatsächlich eine Erinnerung aus einem vorherigen Leben sein kann oder ob es vielleicht eine Information ist, die dem Kind aus seinem aktuellen sozialen Umfeld in irgendeiner Form mitgeteilt wurde. Essas lembranças aparecem entre os 2 anos de idade e os 7 anos de idade. Habitualmente, a existência anterior foi interrompida abruptamente, frequentemente de forma criminosa. Diese Erinnerungen kommen häufig vor, wenn die Kinder zwischen 2 und 7 Jahren alt sind. Und es ist besonders häufig der Fall, dass das vorherige Leben sehr abrupt und häufig auch durch kriminellen Einfluss beendet wurde. Então, existe uma interrupção abrupta, que pode ser criminosa, ou acidente. E, na reencarnação seguinte, a criança lembra apenas durante os 2, por volta de 6, 7 anos, esquece das lembranças. Diese abrupte Unterbrechung des vorherigen Lebens kann also sowohl eine kriminelle Einwirkung sein, ein Töten, wie auch zum Beispiel ein Unfall. Und das Kind erinnert sich im aktuellen Leben daran, wenn es zwischen 2 und 7 Jahren alt ist. Dies ist das Muster. Quando essas lembranças são associadas a sinais, a marcas de nascença, a hipótese da reencarnação torna-se ainda mais forte. Wenn diese Erinnerungen begleitet werden durch Geburtsmale, dann ist die Wahrscheinlichkeit noch höher, dass es sich tatsächlich um Erinnerungen aus einer vorherigen Inkarnation handelt. Todas essas informações já estão publicadas, mas a título de exemplo, eu trago 2 casos. All diese Informationen sind bereits veröffentlicht und 2 Fälle möchte ich berichten. Uma criança lembrava de uma existência anterior em uma cidade distante e não havia possibilidade dos pais da criança conhecerem a existência anterior. In einem Fall hat sich ein Kind erinnert an ein vorheriges Leben in einer Stadt, die sehr weit weg war und die Eltern nicht kannten konnten. Ein Leben, das die Eltern nicht kannten konnten. Os pesquisadores identificaram o atestado de óbito da existência anterior. Die Forscher haben die Todesurkunde der Person des vorherigen Lebens sich angeschaut und erforscht. E a grande surpresa foi a criança apresentar marcas de nascença exatamente nos mesmos locais em que ela teve ferimento. Und die große Überraschung war, dass das Kind genau an der Stelle Geburtsmale hatte, an denen der Mensch im vorherigen Leben Verletzungen im Zusammenhang mit dem Tode erfahren hat. Eu não sei se eu expliquei corretamente, mas a existência anterior teve ferimentos e na existência atual ela tinha as marcas no mesmo local. Wie gesagt, hatte also in dem vorherigen Leben
die Person Verletzungen an bestimmten Punkten des Körpers und an exakt denselben Stellen hatte das Kind die Geburtsmale. Existe também alguns relatos modernos, inclusive no YouTube, uma senhora nos Estados Unidos que lembra de uma existência na Irlanda e virou um filme, chama Minha Vida na Outra Vida. Es gibt auch aktuelle Beispiele, viele davon auch recherchierbar für alle im Internet, zum Beispiel in YouTube von einer Frau, die sich an ein vorheriges Leben erinnert in Irland. Und aus dieser Geschichte ist auch ein Film geworden, Mein Leben in meinem vorherigen Leben. E no YouTube pode ser visto o caso de um menino, agora adulto jovem, que na primeira infância começou a ter medo de barulhos de avião. Ebenfalls auf YouTube kann man sich einen Fall ansehen einer Person, jetzt ein junger Mann, der in der frühen Kindheit eine große Angst vor Geräuschen von Flugzeugen entwickelt hat. No início, a família ficou assustada, não sabia o que acontecia, não acreditava na possibilidade. Zu Beginn war die Familie darüber verwirrt und erschrocken, war sich nicht ganz sicher, was sie mit dieser Angst der Geräusche von Flugzeugen anfangen sollte. Quando o menino começou a contar que tinha sido um piloto na Segunda Guerra Mundial, deu o nome do porta-aviões que o avião que ele pilotava decolou e que ele foi abatido por um navio japonês no Pacífico. Als dann der Junge zu erzählen begann, dass er in seinem vorherigen Leben Pilot war im Zweiten Weltkrieg, auch den Namen des Flugzeugträgers nannte und letzten Endes sich daran erinnerte, dass er im Einsatz von einem japanischen Boot abgeschossen wurde. Os detalhes são muitos e interessantes, porque ele lembrava de nomes, reconheceu nas fotos colegas do mesmo pelotão, e exatamente como nos outros casos, depois dos 6, 7 anos, não se lembrava de mais nada. Sehr interessant war an diesem Fall, dass der Junge sich auch erinnerte an die Namen von Kollegen, die mit ihm im Einsatz waren, die sein Leben in der Zeit begleitet haben, das vorherige Leben, und er auf Fotos diese auch wiedererkannte und benennen konnte. Und wie in allen anderen Fällen eigentlich auch, nachdem er 6, 7 Jahre alt wurde, sich dann nicht mehr an das vorherige Leben erinnern konnte. Uma outra forma de investigar a existência da alma são as experiências de quase morte, ou Near-Death Experience. Eine weitere Möglichkeit, die Existenz der Seele zu belegen, sind Studien mit Nahtoderfahrungen. O cardiologista holandês Pim van Lommel foi dos precursores na publicação desses casos. Der Kardiologe, der niederländische Kardiologe Pim van Lommel, war einer der Pioniere in diesem Bereich der Studien. Ele identificou que vários pacientes, quando tinham uma parada cardíaca, cardiorrespiratória, e alguns também durante o coma, tinham lembranças, o que seria impossível, porque não existe fluxo cerebral, não existe atividade no cérebro. In den Studien wurden mehrere Patienten genauer beobachtet, die während eines Herzstillstandes oder auch während eines Komas Erinnerungen hatten, Erfahrungen hatten, die sie so eigentlich gar nicht haben könnten. E o que fez com que ele pensasse que eram lembranças verdadeiras, que vinham da alma das pessoas, e não imaginação ou criação do cérebro físico?
Und was hat dazu geführt, dass er vermutet hat, es könnten tatsächlich echte Erinnerungen sein und nicht irgendwelche Vorstellungen? Existe padrão que se mantém independente da cultura, em todos os relatos. Es gibt ein Muster, dem in fast allen Kulturen, Kulturbereichen und Gesellschaften eigentlich gefolgt wird und die in allen Berichten der Nahtoderfahrungen sehr ähnlich sind. Todos descrevem uma luz forte após túnel, uma figura espiritual iluminada, elevada, e bem-estar muito grande. Alle beschreiben ein sehr starkes, grelles Licht am Ende einer Art Tunnel, dort eine sehr helle, spirituelle Figur und ein sehr, sehr starkes, angenehmes Wohlgefühl. Se a pessoa é cristã, ele percebe ou interpreta como santo ou como Cristo. Se é budista, interpreta que está vendo Buda ou algum grande iluminado, mas muda pequenas diferenças de nomes, mas sempre mantendo o mesmo padrão. Wenn diese Geschichte, diese Erfahrung zum Beispiel von einer christlich geprägten Person erzählt wird, dann interpretiert diese Person die gesehene Figur im Licht wie zum Beispiel einen Heiligen oder Jesus. Wird die Erfahrung berichtet von einer buddhistisch geprägten Person, dann interpretiert die Person, dass die Figur Buddha sein könnte. Es gibt also kleine Abweichungen, je nachdem, welchem Glauben die Person angehört, aber die grundlegende Erfahrung wird immer genau gleich beschrieben. Cada uma das formas de pesquisa sobre a existência da alma que eu apresentei até o momento poderiam ser combatidas individualmente. Jede dieser Formen, die ich heute hier vorgestellt habe in Bezug auf die Erforschung der Existenz der Seele, mas quando agrupadas e observadas em conjunto, torna-se incontestável a existência de algo além da matéria, que nós podemos chamar de alma ou de espírito. Jede einzelne dieser Formen individuell könnte angefochten werden. Wenn man diese verschiedenen Studien aber zusammensieht, dann werden sie eigentlich unanfechtbar und belegen somit die Existenz der Seele oder des Geistes, wie man es auch nennen möchte. Então eu vou apresentar algumas outras pesquisas também sobre esse tema. Nun zeige ich noch einige weitere Studien dazu. Numa pesquisa feita no PubMed, se digitamos cura espiritual, existem mais de 14.000 artigos. In der vorher schon erwähnten Datenbank PubMed finden wir, wenn wir den Begriff spirituelle Heilung eingeben, über 14.000 wissenschaftliche Artikel. Mostrando grande crescimento nos últimos anos e interesse progressivamente maior nesse assunto. In den letzten Jahren sieht man hier einen sehr, sehr starken Anstieg bei der Suche, bei der Anwendung dieses Suchbegriffs. Então, esse estudo foi publicado por alguns brasileiros, avaliando religiosidade, que é quando a pessoa vive, coloca dentro de si o que a sua religião propõe, e saúde mental. Diese nächste Studie, die ich jetzt zeige, ist von brasilianischen Kollegen realisiert worden und zeigt den
Zusammenhang zwischen Religiosität in dem Sinne, dass Praktiken, die von der Religion vorgeschlagen werden, auch im Leben ausgeführt werden und der mentalen Gesundheit. Professor Harold Kenny tem publicado muito sobre a importância dos médicos saberem dialogar com seus pacientes sobre a religiosidade. Der Professor Harold König hat sehr, sehr viele Publikationen dahingehend, wie wichtig es ist, dass Ärzte die Wirkung sehen, wenn sie mit ihren Patienten, mit ihren religiös geprägten Patienten auch über die Religiosität sprechen und dass das eine sehr große Wirkung hat. Nas pesquisas dele, mais de 80% dos cidadãos norte-americanos demonstraram interesse em poder conversar sobre isso com o seu médico. In seinen Studien haben über 80% der Befragten, in dem Fall Nordamerikaner, gesagt, dass sie Interesse hätten, über Religiosität mit ihren Ärzten sprechen zu können. Esse estudo comparou a religiosidade e o seu impacto na mortalidade. Também o mesmo grupo de pesquisadores mostrando o benefício da vivência religiosa. Dieselbe Gruppe von Forschern hat eine weitere Studie durchgeführt, die die Wirkung von Spiritualität oder Religiosität auf die Sterblichkeit zeigt. É outro estudo que eu apresento agora sobre o transe mediúnico. A palavra mediúnico ou médium no Brasil é muito utilizada. Isso significa a pessoa que tem capacidade de perceber informações dos espíritos e transmitir para outras pessoas. Diese Studie, die ich jetzt zeige, beschäftigt sich mit der Wirkung einer medionisierten Trance auf Heilung. Medionisiert nennen wir all dies oder all die Menschen, die in der Lage sind, eine geistige Präsenz wahrzunehmen. Esse estudo coordenado por estes pesquisadores comparou um médium em atividade mediúnica e uma pessoa que não era médium exercendo a mesma atividade. Diese Studie hat verglichen, wie eine mediumisierte Person, ein mediumisiertes Medium sich verhält bei der Durchführung einer bestimmten Tätigkeit und wie eine Person, die nicht mediumisiert ist und das Gleiche durchführt, sich verhält. Also diesen Vergleich zwischen den beiden. Durante o PET scan, que é a tomografia por emissão de pósitrons, áreas cerebrais diferentes foram ativadas durante a mediunidade ou sem a mediunidade. In dieser Studie wurden die zwei Menschen wurden beobachtet im Rahmen einer Tomographie, einer Gehirntomographie, und die Resultate der im Gehirn aktiven Bereiche der mediunisierten Person waren anders als die Bereiche, die im Gehirn der nicht mediunisierten Personen aktiv waren. Essa pesquisa sobre a mediunidade foi realizada aqui na minha cidade por um colega nosso, o Marco Aurélio, e realizou várias medidas durante o transe mediúnico. Diese nächste Studie hier wurde hier in meiner Stadt durchgeführt von meinem Kollegen Marco Aurélio und hat ebenfalls die mit einem EEG die Gehirnwellen getestet, Gehirnaktivität getestet während einer mediunisierten Trance. Também foi um estudo controlado e o grupo controle mostrou uma atividade diferente e menor em relação ao médium. Auch in dieser Studie gab es eine Kontrollgruppe,
die eine andere oder eine geringere Gehirnaktivität gezeigt hat als die medionisierte Gruppe. Outro estudo sobre a terapêutica espírita, que se baseia na transmissão de energias, mostrou que ela foi vantajosa para tratamento de pessoas com depressão. Eine weitere Studie über spiritistische Behandlungen hat gezeigt, dass sie sehr erfolgreich war in der Behandlung von Patienten mit Depression. E esse artigo discutiu o método empregado por Allan Kardec. Dieser Artikel, den ich hier jetzt zeige, diskutiert die Methode, die Allan Kardec, also der Begründer des Spiritismus, angewendet hat. O Allan Kardec foi educador francês que investigou exaustivamente a mediunidade no século XIX. Allan Kardec war ein französischer Gelehrter und Lehrer und hat bis an sein Lebensende die Mediunität in Frankreich erforscht. Ele, muitos outros pesquisadores também trabalharam estudando a mediunidade. Nós preferimos o trabalho do Allan Kardec pela forma clara e metodológica como ele apresentou os seus estudos. Es gibt auch viele andere Forscher, die die Mediunität erforscht haben. Wir möchten aber hier die Arbeit von Allan Kardec anschauen, weil er eine sehr klare methodologische Vorgehensweise hatte. Ele concluiu que existe cada de nós é uma alma que vai sobreviver à morte do corpo. Er hat schlussgefolgert, dass wir alle eine Seele sind, die wiederum den Tod überlebt. O nosso tempo não permite entrar em detalhes sobre o método, mas é muito bem elaborado e nos traz uma pergunta central. Wir haben hier heute leider keine Zeit, im Detail auf diese Arbeit einzugehen, aber es ist eine sehr, sehr gut ausgeführte Studie, ausgearbeitete Studie, die ich jedem empfehlen kann. Se nós temos fortes evidências de que existe alma e que ela vai sobreviver à morte do corpo, o que nós podemos fazer para que ela esteja cada vez melhor? Wenn wir, wie wir nun also gesehen haben, ganz starke Anzeichen dafür haben, dass es eine Seele gibt, dass es etwas außerhalb des Körpers gibt und diese Seele, dieses Etwas, den körperlichen Tod überleben wird, was können wir dann tun, damit es diesem Teil von uns besser geht? Essa pergunta é talvez a mais importante, não é o tema da nossa conversa hoje. A nossa conversa hoje é sobre a ciência e a espiritualidade. Diese sehr wichtige Frage ist heute nicht unser Thema und ist aber sozusagen das Ergebnis unseres Gesprächs über Wissenschaft und Spiritualität. Mas cada de nós pode e deve se questionar sobre isso. Trotzdem sollte sich jeder von uns fragen, was wir also tun können für unsere Seele. Eu gostaria de apresentar para vocês, ainda que rapidamente, a figura de Francisco Cândido Xavier. Eu sei que já está tarde, muitos podem estar cansados, e rapidamente eu falarei sobre ele. Ich möchte nun fast zum Schluss noch kurz die Figur von Francisco Cândido Xavier vorstellen. Ele nasceu em 1910 e foi considerado o maior médium brasileiro. Publicou mais... Sim, pode. Er wurde geboren in 1910 und wird angesehen als das größte Medium Brasiliens.
Ele publicou mais de 500 livros, Er hat über sempre, 500 Bücher veröffentlicht, mais de 500 livros, sempre sobre orientação de espíritos que o guiava. In diesen Büchern geht es immer um die Führung durch Geistwesen. As provas de que a sua habilidade é verdadeira são inúmeras e incontestáveis. Die Beweise, die es gibt dafür, dass seine Mediunität Wirklichkeit war, sind zahlreich und sind nicht anfechtbar. Pequeno e rápido exemplo aparece nesse romance, que é livro aparentemente simples. Einen kleinen Beweis dafür gibt es in diesem Roman. Es sieht erstmal wie ein simples Buch aus, mas que traz uma profundidade da existência humana, da psique humana e informações científicas também. Und trotzdem kommen in diesem Buch viele Beweise vor für die Existenz der Seele und auch viele wissenschaftliche Hinweise. Ele nos fala sobre a existência de sistema trino em Sírius, com 3 sóis. In dem Buch spricht er über die Existenz eines Dreiersystems von 3 Sonnen. Es wird genannt Sirius. E isso foi publicado em 1947, quando o telescópio Hubble comprovou a veracidade dessa informação em 2009. Das Buch mit dieser Information hat er geschrieben und veröffentlicht in 1947. Und in 2009 wurde durch das Teleskop Hubble die Existenz dieses Dreier-Sonnensystems belegt. Isoladamente, poderia ser coincidência, mas são tantas outras evidências que, somadas, nos dão uma segurança e uma certeza. Dieses einzige Geschehnis könnte natürlich als Zufall angesehen werden, aber in Bezug zu Chico Xavier gab es noch dermaßen viele Vorkommnisse derselben Art, also Hinweise in seinen Büchern, die Jahrzehnte später wissenschaftlich belegt wurden, dass es sich nicht um einen Zufall handeln kann. Nesse livro, ele traz informações sobre Paris e sobre a região da Nova Inglaterra do século XVII, que o autor não teria como saber. In diesem Buch bringt Francisco Cândido Xavier Informationen aus Paris und aus Neuengland im 17. Jahrhundert, auf die er keinen Zugriff hatte, die er nicht wissen konnte. Outro livro trazido por Francisco Cândido Xavier que me encanta, ele se chama Há 2000 anos. Ein weiteres Buch von Chico Xavier, das mich verzaubert, heißt Vor 2000 Jahren, Entschuldigung. Ele traz informações históricas sobre Roma de 2000 anos atrás, impressionantes. In diesem Buch schreibt er über historische Fakten aus Rom vor 2000 Jahren, die sehr beeindruckend sind. Os pesquisadores tiveram dificuldade de comprovar isso, mesmo agora com a internet. Und den Forschern fällt es schwer, dies zu belegen, selbst heute anhand des Internets und der Menge an Informationen, auf die wir zugreifen. E o Francisco Cândido Xavier não tinha como saber isso em 1940, quando escreveu o livro. Und Francisco Cândido Xavier hat wirklich keine Möglichkeit gehabt, in den 1940er Jahren Zugriff auf diese Informationen zu haben, die er mediunisiert geschrieben hat. Existem muitas outras informações que estão disponíveis e nos trazem uma certeza da existência da alma. Es gibt darüber hinaus noch viele andere Informationen, die in seinem Werk vorkommen und die eben alle mediunisiert geschrieben uns
beweisen und belegen, dass es die Seele gibt. Essa foto eu tirei em Madagascar, no nosso último dia lá. Dieses Foto habe ich am letzten Tag in Madagaskar aufgenommen. E eu convido a todos para que conheçam, divulguem e ajudem, quando possível, o grupo da Fraternidade Sem Fronteiras. Und ich lade hiermit alle ein, die Gruppe Fraternidade Sem Fronteiras, Bruderschaft ohne Grenzen, kennenzulernen, zu helfen, zu unterstützen und sie weiter bekannt zu machen. Eu posso testemunhar que todos os valores doados são empregados na ajuda a crianças e adultos. Ich kann bezeugen, dass wirklich alle Beträge, die dieser Organisation gespendet werden, benutzt werden, um Kindern und Menschen vor Ort zu helfen. E eu quero terminar agora com essa pequena parte da poesia de Fernando Pessoa. Und ich möchte nun meinen Vortrag beenden mit diesem kurzen Gedicht von Fernando Pessoa. Fernando Pessoa, um poeta português que viveu na África do Sul. Fernando Pessoa ist ein portugiesischer Poet gewesen, der in Südafrika gelebt hat. E ele descreve a grandeza da alma com palavras simples nesses versos. Er beschreibt die Größe der Seele mit sehr simplen Wörtern in diesen Versen. Eu conheci essa poesia quando estava em Moçambique, na primeira visita à Fraternidade Sem Fronteiras, em 2015. Dieses Gedicht habe ich kennengelernt, als ich das erste Mal in Mosambik war, zusammen mit der Bruderschaft ohne Grenzen in Mosambik in 2015. E me emociono toda vez que lembro dessas ocasiões. Und immer, wenn ich mich an diese Gelegenheiten erinnere, dann bewegt mich das sehr. A foto no canto inferior direito é o nosso grupo que esteve em Madagascar em agosto de 2017. Das Foto unten rechts in der Ecke ist ein Foto von unserer Gruppe, mit der wir gemeinsam im August 2017 in Madagaskar waren. Éramos 9 médicos e mais alguns amigos e atendemos em 7 dias 2.050 crianças. Wir waren eine Gruppe von 9 Ärzten und einigen Freunden und in einer Woche, in 7 Tagen, haben wir über 2000 Kinder behandelt. Quando eu estudei na faculdade, a descrição de desnutrição, marasmático e kwashiorkor, eu nunca imaginei que veria isso na minha vida. Als ich während meiner medizinischen Ausbildung, während meines Studiums die Definitionen von Unterernährung gelernt habe, hätte ich nie gedacht, dass ich das mal mit eigenen Augen sehen würde. Eu entendi o significado da palavra kwashiorkor. Ich habe dann den Begriff, den Ausdruck verstanden. A palavra kwashiorkor é dos tipos de desnutrição e vem de uma língua africana e significa a doença do irmão mais velho. Und es gibt da den besonderen Begriff Unterernährung kwashiorkor. Kwashiorkor ist ein Begriff aus einer afrikanischen Sprache und bedeutet die Krankheit des älteren Bruders. Porque quando nasce uma nova criança, o mais velho não pode mais ser amamentado e não recebe mais alimentação proteica. Denn wenn ein neues Kind in die Familie kommt, dann kann das ältere Kind nicht mehr ernährt werden und erkrankt eben deshalb an Unterernährung. Mas juntos nós conseguimos tratar muitas dessas crianças e devolvê-las uma existência digna. Aber gemeinsam war es uns möglich, viele dieser Kinder zu behandeln
und ihnen ein Leben in Würde zurückzugeben. Toda vez que as pessoas falam, ajudam, não precisa ser financeiramente, mas divulgam o trabalho da Fraternidade Sem Fronteiras, é como um alimento para os nossos corações. Und jedes Mal, wenn Menschen der Bruderschaft ohne Grenzen helfen, auch gar nicht unbedingt mit finanzieller Unterstützung, aber zum Beispiel dadurch, sie bekannter zu machen, ist das für uns eine wahre Spende und ein wahres Nährmittel des Herzens. Alimento para os nossos corações e para a nossa alma, mas alimento físico que ajuda muitas dessas pessoas a superarem esse período difícil. Dies also ein Nahrungsmittel, ein Nährmittel für unsere Herzen, unsere Seelen und natürlich auch für unsere Körper und für all die Menschen in dieser schwierigen Situation. Por fim, Fernando Pessoa nos brinda com estes versos. Am Ende begrüßt uns also Fernando Pessoa mit diesen Versen. Da minha aldeia, posso ver quanto da terra se pode ver do universo. Aus meinem Dorf kann ich sehen, wie viel sich von der Erde, vom Universum sehen kann. Por isso, a minha aldeia é tão grande quanto outra terra qualquer. Und deshalb ist mein Dorf so groß wie jede andere Erde auch. Porque eu sou do tamanho do que vejo e não do tamanho da minha altura. Denn ich bin so groß wie das, was ich sehe, und nicht so groß wie meine Höhe. Fernando Pessoa continua essa obra dizendo que as cidades tampam a visão e que às vezes era melhor estar na aldeia que em grandes cidades. Mas eu termino aqui a nossa conversa. Das Gedicht geht eigentlich noch weiter, indem Fernando Pessoa sagt, dass die großen Städte eigentlich unsere Sicht bedecken und man in den kleinen Dörfern viel klarer sehen kann. Eu agradeço a oportunidade de conversar com vocês, agradeço a tradução da Cristina e estarei à disposição para perguntas após o nosso encerramento da nossa primeira parte. Ich bedanke mich sehr für eure Aufmerksamkeit, für die Gelegenheit, hier zu euch zu sprechen. Bedanke mich bei Christine für die Übersetzung und ich stehe zur Verfügung für Fragen oder Kommentare.